o trem, no capirim, tá no mar escuro. Tem medo? Tem medo não. Sou viado. Tem medo. Mas, e quem é esse mano que tá aqui? Só tá se contou. Só vem correndo pra cima. Não vou matar ninguém. Sirapunha. Sira. Sirapunha. Sirapunha. É, pô, Oriano. Ori, cadê o Orinho aí? Não pode ir. Aí, ó. E cadê o Oriano? Ari, o Ori. Ari, o Oriano. E cria a gente vai. E cria a mente ultra amigo. E cadê o Bachon? Ari, o Divichon. Ari, o Mumu de Baida. Tá, mãe da. Cadê madre do cara? Mamãe, cadê cara? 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 Cadê trem é o raio, e vou de baú, e cari de baú, vou lá de baú. Am quatro e eu, e um rogo da trem. Mãe, e eu rogo trem, e mano de baú, mãe, mano de baú, mãe. Yeah.